uma obra importante está sendo executada aqui no bairro Vila da Paz. A perfuração de um poço que vai trazer tranquilidade e acabar com a falta d'água para os moradores que necessitam de um poço urgentemente. Vendo essa situação, o prefeito Edvan Brandão, junto com o deputado estadual Davi Brandão, estão aqui neste momento perfurando aqui esse poço, juntamente com a equipe do SAAI, comandada aí pelo Dr. Júnior. O Davi Brandão está em vários pontos de Bacabal visitando obras, por exemplo, aqui do poço. Ele falou com a nossa reportagem a respeito da importância do poço e também da perfuração desse poço aqui no bairro Vila da Paz. Assim como ele, também o diretor do SAAI, Dr. Júnior. Com certeza, a convite do prefeito Edvan Brandão, do Dr. Júnior, nós tínhamos aqui hoje cedo, vistoria nas obras aqui na Vila da Paz. Nós estávamos agora ali na pavimentação asfáltica, o povo agradecendo, o povo feliz, satisfeito. E outra reclamação muito grande que existia aqui na Vila da Paz era a questão da água. E o prefeito, junto com o nosso diretor Júnior, prontamente se colocaram à disposição da população e atenderam esse pedido, atenderam a reivindicação da população. Afinal, o nosso dever quanto agente público é onde tiver um problema, nós estarmos lá para dar solução. Aqui na Vila da Paz era o problema da saúde, na questão da infraestrutura que não tinha, a pavimentação asfáltica, e o prefeito, nosso grupo político, todos andamos aqui nessas casas dizendo para o povo que dias melhores virão e realmente vieram. Nós colocamos o asfalto agora e estamos cavando um poço para sanar todas as dificuldades que existiam nesse bairro aqui na Vila da Paz. E a água, Davi, que era uma das grandes necessidades do bairro Vila da Paz, e acompanhar esse sofrimento que vocês acompanharam até mesmo na campanha, e hoje está se tornando uma realidade, é justamente ter amor pela população, é ter carinho e ver essa necessidade e suprir ela, o que vocês estão fazendo aqui hoje. Com certeza, esse é o diferencial do prefeito Edvan Brandão. Nós trabalhamos não só em tempo de eleição, mas nós trabalhamos todo o tempo aqui na cidade de Bacabal. Quem vê a gestão do prefeito Edvan Brandão sabe que desde quando nós assumimos essa gestão, nós estamos furando poço, nós estamos fazendo escola, nós estamos fazendo pavimentação, estamos fazendo UBS, estamos trabalhando dia após dia. A eleição passou, está com 2 semanas e nós estamos com as obras da rua na prefeitura novamente tocando, fazendo a coisa acontecer. Isso mostra, acima de tudo, o respeito e o compromisso que a gente tem pela nossa cidade de Bacabal. Olha, isso aí é uma reivindicação do prefeito Edvan Brandão e hoje ele se pediu para que o Davi viesse aqui, nós viéssemos acompanhar o trabalho. Já teve ali vistoriando as obras do asfalto e agora nós estamos vistoriando aqui a perfuração desse poço que irá atender essa parte aqui da Vila da Paz. E também, conversando com o Davi, ele já autorizou que daqui a gente vai fazer outro poço na Vila São João, porque realmente nós sabemos que a cidade cresceu, nós sabemos que existe aí um período de estiagem grande. Mas nós temos que, como poder público, temos que atender a necessidade da comunidade. E a necessidade da comunidade é trabalhar, e não trabalhar só na época de eleição. Como ele mesmo disse, a eleição terminou há 2 semanas, mas o trabalho continua, nós estamos fazendo esse aqui, estamos fazendo já em fase de conclusão na Coelho Dias, depois, Davi, iremos fazer na Vila São João, temos mais outro da programação, que é o povoado Engenho e o povoado Palmeiral, e assim... Aonde tiver alguma necessidade do poder público chegar, o prefeito Edvan, o deputado Davi, que agora com o mandato de deputado irá conseguir mais recursos também para que nós possamos desenvolver um trabalho melhor ainda. E o SAAI também, em conjunto com essa administração, irá fazer de tudo para resolver esse problema de água na cidade de Bacabal. Doutor Júnior, eu queria que você falasse um pouco da determinação, por exemplo, do Davi, que ganhou agora há pouco tempo, mas já está nas ruas, está trabalhando, está visitando as obras. E também do trabalho que o prefeito Edvan Brandão vem imprimindo, ainda mais na questão da falta d'água aqui no município de Bacabal. Olha, essa questão do Davi, do deputado Davi, assim como do prefeito, é uma situação inédita na cidade de Bacabal. A eleição termina, normalmente, o que acontece é que o político para pagar as contas, para poder resolver o que ficou no período da eleição. Tanto o Davi como o Edvan, não. Eles continuaram na rua, a eleição foi no dia 2, quando foi no dia 3, já estavam na rua asfaltando, furando o poço, fazendo meio-fio, enfim. É uma gestão diferente, é uma gestão que faz com que o povo de Bacabal tenha orgulho de ser bacabalense.